Deixa eu encostar na grade aqui pra mim. Eu tô na grade aqui, viu? Não vem com aquelas tuas gracinhas pra cá, não. Tchan! Aurora, esse cachorro aí pra engatar um brinco mesmo, Aurora. Se eu tivesse aí agora filmando, eu tinha corrido, não. Pode parar, Diego. Pode parar? Pode. Eu parei ali.